minutinho que eu vou só tomar um cafezinho e já volto rapidinho, tá bom? Tá. Obrigada. Oi, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. E aí, encontrou tudo que queria? Olha, eu sendo atendida, Luciano da van. Muitas vezes aqui na van? Bastante. É? Fazendo compra, galera. E aí, periquito? Boa tarde. O que tu tá achando aí atrás? Vou atender você aqui agora. Hoje é dia do cliente, dia 15 de setembro. Por isso que eu estou aqui. Ah, que legal. É, faço questão de estar aí agradecendo. Obrigada, você, tá? Né? Obrigado muito pelo bom carinho, tá? A gente gosta muito. Gosta de comprar aqui? Quem gosta mais é a mãe ou a filha de comprar aqui? A filha gosta mais. Ah, é? Ela gosta de vir aqui? A filha adora vir aqui. Estamos botando o Luciano trabalhar vocês hoje, ah, Luciano? E vocês foram meus clientes durante muito tempo? 20 anos. 20 anos tendo a volta. 20 anos. É isso? É mais ou menos isso. Aqui, em Brusque? Isso. Muito obrigado, tá? Ó, vou dar essa barra para você aqui. Nossa, no dia do cliente. Bom. Obrigada. Okay? Vai passar aqui para você e você vai ganhar de presente. Quando vem a barba, lembra do velho da van. É, por tudo que a gente tem de diferenças políticas, né? Mas a gente continua amigos de sempre, não é? Não muda nada. Não é verdade? Não muda nada.